praticamente descontinuado. Cadum mas emerno, Cryos enigma, emata de loc, creon hae olem de veno. Você não deveria ter permitido que a sua localização fosse descoberta. Você falhou conosco. Não fui eu. Foi Samuel. Ele levou eles ao seu túmulo. Por favor. Nós podemos superar isso. Eu prometo. O portal será aberto como planejado. Segurança manual acionada. Todos os terminais estão acessíveis agora.
isso que ela vinha procurando. Vega, conseguiu a localização? Sim. Ele está em uma região inexplorada no Reino dos Titãs. Mas precisaríamos de outro acumulador de Argent para criar o portal. O único acumulador nesse setor está no espécime CD-587. Você vai ter que remover. Depois que extrair, o acumulador vai ficar estável. O revestimento rompido deve causar uma ruptura forte o suficiente para mandar você de volta para o mundo deles. Nós podemos determinar o seu ponto de entrada usando o sistema de captura que coloquei no seu traje. Recuperar o Crisol é crucial. Sem ele, não há meio de desligar o pulso e fechar o portal do inferno aqui em Marte. Eliminada. Confinamento descontinuado.